Fala pessoal, se seu carro está fazendo um barulho de algum ferro balançando quando você está com ele ligado, pode ser esse problema aqui, ó, a capa da correia. Então é só verificar para trocar essa capa aqui, porque ele fica tocando na polia lá embaixo. Então lá de dentro dá para escutar bastante.